Vamos atualizar a informação. Centro Eletrônico da Notícia. Sara Medeiros permanece conosco e também o, o, a questão da, da adutora, né? O rompimento de uma adutora é isso, Sarinha. É isso, Sérgio. 11 municípios da região do Médio e do Alto Sertão estão prejudicados por conta desse rompimento dessa adutora lá no município de Porto da Folha, no povoado Sítio Novos. Só para a gente ter uma ideia de quantos municípios, já falei que são 11, mas vou até citar aqui: Amparo do São Francisco, Canhoba, Nossa Senhora de Lourdes, Itabi e Aquidaban, Graco Cardoso, Cumbi, Feira Nova, a zona rural dos municípios de Gararu, Nossa Senhora das Dores, também na zona rural de Nossa Senhora da Glória, Sérgio, os povoados Coab, Alto da Glória, Divineia e as fábricas também estão com abastecimento de água, aí comprometido. A DESO informou que a manutenção corretiva né, desse rompimento aí já está sendo realizada nesse momento e que até às 7 horas da noite vai concluir aí esse serviço e que o retorno do abastecimento será de forma gradual. Ou seja, provavelmente alguns desses municípios nesta quarta-feira ainda não terá água, né? Essa água vai ser restabelecida a partir do início da manhã desta quinta-feira. E isso complica a vida das pessoas, é impressionante, hein, Sara? Bastante. É, infelizmente, a gente espera que esse serviço seja restabelecido o problema seja resolvido porque as pessoas sofrem demais com todo esse transtorno.